me ajudou aqui a resgatar isso, né? Essa reza, ela é tão de Deus, que Deus foi me mostrando isso a cada ano, a cada reza. Nós começamos, falei que eu tinha vontade de renovar, né? De fazer essa reza novamente. E aí nós fizemos até um dia fora da data, nas férias que nós estávamos aqui, e na época nós éramos no máximo umas 10 pessoas, nem todos da família estavam aqui num dia de semana. E eu falei que eu queria fazer essa reza na maior simplicidade. Nós fizemos na maior simplicidade, mas eu queria fazer do jeitinho que eu via quando era criança, né? O altar, com as folhas, com tudo mais. E a nossa imagenzinha era essa pequenininha aqui, foi na sala. E eu sou assim muito apavorada com as coisas. Põe todo mundo doido que tá em volta de mim para arrumar as coisas, fica pedindo para fazer uma coisa e outra. E na época as crianças, eram os meus sobrinhos, Leonardo, os meninos eram pequenos. E eles ficavam assim, ah não tia, a senhora tá enjoada demais. Porque eles queriam brincar e eu punha eles para cortar folha de coqueiro, punha eles para correr para me ajudar. Porque eu queria fazer o altar dessa forma e ali dentro. Nós fizemos tudo com muita simplicidade, mas tudo com muito amor. E quando eu estava rezando, no final da noite, assim, eu já estava bem cansada mesmo. Que eu sentei, que eu comecei a rezar, achei que eu nem fosse conseguir rezar. De tão cansada que eu estava. E um momento que eu percebi assim, que Jesus começou a passear comigo. Lá na minha infância, na minha casa, aqui na roça, né, com os meus pais, visitando assim tudo que nós tínhamos vivido até aquele dia. E passeou, né, no quarto onde nossos pais dormiam, onde dormia todo mundo amontoado. E no quarto onde meu pai e minha mãe dormia, né, tinha outras camas, e no cantinho tinha uma mesinha que tinha essas imagens que ficava ali. E Jesus começou a me mostrar tudo isso. Me levou lá nesse contexto todo para me mostrar que dali vinha a nossa fé, que dali vinha a minha fé. Era uma fé vivida por meus pais, que foram passados para nós, porque nós, de criança, víamos isso. Nós não tínhamos, eu não lembro assim, de ter muito costume de participar das missas, dessas coisas, mas eu tinha costume de ver os meus pais e essas imagens lá no quarto, né? Meu pai sempre ele rezava. E Jesus foi passeando comigo fazendo todo o trajeto da nossa história, da nossa família. E eu não estava entendendo por que aquilo. E depois, eu assim fui longe, né, viajando, e depois Jesus me mostrou outra coisa. Porque ele me mostrou uma corrente dessas grossas. Eu lembro dessas correntes em carroça, vou lembrar assim, em carroça que ficava assim. Essa corrente fechada, mas uma corrente velha, antiga, empoeirada, enferrujada, né, José? Até. Mas uma corrente forte ainda pelo tempo da corrente. Mas em um dos gomos dela estava assim quase arrebentando. A gente via que ela estava quase arrebentando. E eu não entendi aquela imagem. E durante o terço, né, Jesus novamente
Falei, Jesus, mas eu não estou entendendo, né? Eu fiquei observando, mas não estava entendendo essa corrente. E comecei a rezar. E quando no decorrer da reza, né, do terço, Jesus veio e me mostrou a mesma corrente. Mas aonde estava aquele gomo que estava bem fininho, já prestes a arrebentar, a mão dele, que ele colocou a mão e restaurou novamente aquela corrente. E eu entendi, com muito tempo depois, que essa corrente era a nossa família. Que sempre foi uma corrente forte, firme, e que por algum momento, alguma parte ali estava para se romper esse gomo. Então Jesus, o que ele veio fazer? Ele veio com sua mão forte, poderosa, e ele veio e segurou, colocou esse gomo novamente, restaurou essa corrente. Então eu vi que Jesus queria restaurar a nossa família. Que Jesus não queria que a nossa família se rompesse, que a nossa família se quebrasse. Então ele foi quem segurou, foi a mão quem sustentou, foi a mão que renovou. Por que eu estou contando isso para vocês hoje? Eu nem queria falar isso, mas eu perguntei para Jesus, se for para a honra e glória dele, porque é uma coisa muito íntima, né? Isso é uma coisa muito íntima da gente. Mas é para a honra e glória do Senhor que eu estou contando esse testemunho, porque Jesus é essa força. É Jesus que vai vir segurar, é Jesus que vai vir dar fortaleza, é Jesus que vai vir dar força para nós, porque Jesus não quer as nossas famílias, não quer que as nossas famílias se rompam. A família de cada um de vocês que está aqui, a minha família, a nossa família, Jesus quer que essa corrente, mesmo antiga, mesmo suja, mesmo velha, mesmo enferrujada, Ele quer ser o sustento da nossa família. Que nós possamos aprender de Jesus, que Ele é essa nossa força. Que mesmo que a nossa família esteja prestes a se romper em algum momento das nossas vidas, nós possamos recorrer a Jesus. Que é Ele que é a nossa força. Que é Ele que é a nossa segurança. É Ele quem vai trazer a nossa segurança. Só Jesus. Amém? Amém. Você é breve, se não fosse breve, hein? Ó, agora vocês, todo mundo já aprendeu a musiquinha do São João Batista, então vamos cantar. Diz que ia ser breve, tchau. Desculpa, gente. Ei, tchau. Tem nada que pedir desculpa. Deus que te iluminou, instruiu você para falar o que você tinha que falar. Os anjinhos lá no céu estão cantando de alegria. Os anjinhos lá no céu estão cantando de alegria. Pra louvar a Jesus de José e Maria.
anjinhos lá no céu estão cantando de alegria. Dá a volta ali. Os anjinhos lá no céu estão cantando de alegria. Pra louvar a Jesus e José e Maria. Pra louvar a Jesus e José e Maria. Que bonito. Os anjinhos lá no céu estão cantando de alegria. Os anjinhos lá no céu estão cantando de alegria. Para louvar a Jesus e José e Maria. Para louvar a Jesus e José e Maria. Viva São João! Viva! Toda casa! Viva! Viva o povo de Deus! Obrigado pela presença de todos, cada um que veio estar conosco. Sintam-se à vontade. Vamos descer ali agora para tomar um café. Obrigado pela presença. Pode ir não. Agora é a hora da fogueira. Bom para esquentar fogo, né? Olha, as crianças que tem que tomar cuidado. Guerreiro, soldado guerreiro. É? Corretamente comigo. Já veio o reto quadrinho. São João. Agora é a hora da confraternização. Comer, comer, comer. Foi muito bom a reza. Se eu chegar lá perto, eu vou lhe filmar. Por que fizeram essa fogueira? São João é bonito? A música sua, Bernardo? Não é nada. Tá dormindo bom, né, Gabriel? Ai, que gracinha os porquinhos. Cuidado, Maria Júlia, o porco te morde, Maria Júlia. Maria Júlia, o porco te morde. Ai, ai. Ah, ó, a mãezinha te morde. Maria Júlia do céu. A porca te morde. Cuidado. Camila morde. Ai, que gracinha. A festa tá acontecendo ali. E os porquinhos dormindo tranquilo aqui, ó.
Que bonitinhos. Que gracinha. Como é que eles abrem, né, prima? Ah, Eles de lá, pode, eles ficam ninhados. Agora a gente tinha um gritando aqui. Tava gritando. Olha lá, é mesmo, menina, olha. Olha lá, só tá com a carinha de fora. Olha pra você ver só o rostinho de fora. Olha lá. Tem outra ali também. Então, agora tinha um berrando aí. Impressou ele, né? Olha só. Que gracinha os bichinhos. Ó, tá acordando. Gente do céu, é bonitinho demais.